pessoal, bom dia. Hoje é o meu último primeiro dia de aula e a gente vai se arrumar, vou fazer um get Irish me com vocês. Bom, eu já tomei meu banho, já tomei café também, eu acabei de tomar café, escovei meu dente e agora eu vou lavar meu rosto. Eu comecei a usar o sabonete da Neutrogena, ele deixa minha pele tão sequinha, sem oleosidade, gosto muito dele. Vou limpar minha pele agora. Tô sem algodão, galera, então vai ter que ser na mão mesmo. Galera, eu acabei de lavar meu rosto e eu passei esse daqui também pra acabar de limpar. Meu cabelo tava no tuque de cetim, ou seja, ele ainda não tá arrumado, ele tá bem pra cima. Mas depois a gente arruma isso. Agora eu vou hidratar minha pele. A gente vai usar o hidratante da Nivea e o protetor solar. Ai, passei muito. Galera, agora eu vou passar corretivo da... Vou passar esse corretivo da Ruby Rose. Eu não quero passar muita coisa, principalmente porque não tá frio. Ou seja, depois de eu ficar escorrendo maquiagem, eu não tô afim de ficar assim, né? Eu vou passar só nas áreas que precisa, né? Pra esconder que eu não durmo as férias inteiras. Eu passei tão pouco que nem parece que eu passei, eu acho. Ou parece. Não sei. Tô ficando irritada com esse meu cabelo. Meu Deus do céu. Agora eu vou selar um pouquinho só de pó. Não vou passar muito. Gente do céu. Já é 5h49. Gente, falta menos de 30 minutos pra eu ir. Eu não tô pronta ainda. Eu vou passar essa máscara de cílios aqui da Ruby Rose. Já são 5h50, galera. Tô um pouquinho atrasada. Eu vou passar iluminador. Gente, essa paleta aqui é antiga demais aqui no canal. Quem sabe, sabe. Ela nunca acaba, né? Graças a Deus. Gente, quem viu o meu vídeo de primeiro dia de aula do ano passado, gente, eu tava com a cara toda empelotada de cravo estourado. Meu Deus. Vou passar um pouquinho de blush. Eu vi esse vídeo outro dia e eu tô assim, véi, o que que eu tinha na cabeça de estourar cravo antes de ir pra escola, sabe? Eu estourei um dia anterior. Meu Deus do céu. Não estoure em cravos, vai em um especialista, que eu manchei minha cara toda ano passado. E olha que era o primeiro dia de aula em uma escola nova e eu fui com a cara toda empelotada. Nossa senhora, que vergonha. Talvez eu tenha passado muito. Deixa eu espalhar aqui bem. Digamos que eu estou muito atrasada, então eu vou fazer rapidinho as coisas aqui. Eu vou passar um perfume. Eu uso esse daqui da IG, o Choque. Ele é muito doce, gente. Quem não gosta de doce, enjoa rapidinho. Falta eu arrumar meu cabelo, colocar meu uniforme, calçar meu tênis. E já vai dar 6 horas. Eu tenho que pegar a van 6h15. Na minha boca. Cadê? Eu vou passar esse batom vermelho dentro e um gloss. Eu não vou passar ele na boca inteira. Só pra. Como se fosse um lip tint, sabe? Só que eu tô sem lip tint. E ele é bem pigmentado. Pronto, gente. Aí agora eu vou passar um gloss por cima.
Agora vamos arrumar esse meu cabelo. Gente, já é 6 horas. 6h27, pra falar a verdade. Vou calçar meu tênis agora. Eu tentei dar um jeito no meu cabelo, só que eu não consegui. Ele não tá tão legal. Que tristeza. Confesso pra vocês que eu tentei. Eu não sei se vamos ficar na mesma sala, se vão mudar as pessoas, vão colocar pessoas. Eu não faço ideia de nada. Eu tô indo pela fé de Deus, que não. Tô muito nervosa. Depois da aula, eu vou ir pra academia. E eu tenho dentista hoje. Então eu não vou voltar pra casa junto com a Fã. Vou voltar pra casa umas 5 horas, 5h20 por aí. Ixi.